shoes on fire, breaking ankles, I'm a high flyer. Well, it's the big man baller, triple threat, with the vertical hops and nothing but net. Balling like a boss, coast to coast, add a oop to the hoop, now the comp is toast. I go big, play proud, to the crowd, get loud, NBA, no bricks allowed. I'm in the zone, and throw it down, booter on the rock, I rock the playground. It's the quarterfinal round. We started with 16. We're down to 8. EJ, I'm no mathematician. 8 teams are gone. Yeah, baby. And it doesn't look like it's gonna get tougher. The NBA playgrounds, we have the best.
cheeks. Goes for the jumper. What a crossover move. Putting up the first numbers. Nice touch on the finger roll. Butler. Yes! Count that one! Stays out of trouble with the crossover. From deep. Going way ahead. At some point, it's just going to be too late. What a shot for two. Way off the mark. Fires up the jump shot. Turnover. Spreading it around. EJ, why would he even show up today? I think he's shooting with his eyes closed, Ian. Fires the jump shot. Back to the shooting lab. Goes down. Maurice Chiefs. High flyer. Unstoppable with that crossover. Rack attack, baby. They're on the run with the pass. Picks his pocket. He may have broken his nose. Oh, klepto on the court. Not sure how he missed that one. Jimmy Butler offers up the jumper. That is weak. This team is just all over the boards. He grabs the rebound. Goes for the jumper. Not his finest moment. You got trounced. Aceitar, mano. Vou comer uma dupla. Pam, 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 pam. Meu dedo dói ainda. Minha mão, né? Olha lá, Stephanie Curry. E o arremesso de 3 pontos do cara. O cara é 10 no bagulho. Um pouco foda. Teams, EJ, the action has been absolutely fierce. 8-4. We're at it again with this math. I am. Goes with a leaner. He nails it. Louco, parça. Knocked away. Pegou. Wow. Nossa. What a shot, huh?
jump up. He missed everything. He bumped I hate him. Nossa, a zona de três, então. Jump shot. Get it out of here. Here he goes with another jump up. Not exactly making his mama proud. Shoot the jump up. Qual que você quer? Ah, mentira, foi certinho a bola. Foi história do bagulho. Goes with a leaner. Dropping a bomb. Nossa, esse cara é manhado nos três pontos. Finesses the layup. Tem que meter um aqui, ó. Olha lá, ó. Ó. That's good for a tray. Os caras são fitos. They're all sharing the rock. Sweet move on the crossover. Fires up the jump shot. Errou. Que louco! Vou buscar mais um de três aqui, ó. Errei. Look out for the brick. He goes for the jump. Errei de novo. Making his mama proud. Ah, agora já era. Offers up the jumper. Count it. Louco! Tá toco, mano. Ankle breakup. He earned another chance. EJ, it's obvious. One team just wants it more. One team is hungrier than the other, Ian. Fires the jump shot. The shot is good. Man, did you see that shot? Maybe you should hit reset and just play in easy mode. Jump shot. Not what he had in mind. Quick pass to his teammate. Goes with a leaner. Not what he had in mind. Ah, vai acabar o time. O cara só tá cozinhando o galo. He turns it over. Hey, man. Put down that ah, deu um socão ali, cara. Acha repetir, mano. Tomar no cu. Pam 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 pam. Almost at the top. One of these teams will make it to the final round. And one will pick the long way. Então vão então de novo nessa fita. We are underway. Oh, mano. It's a clip the one. Ai, que mentira. First score. Ah, roubou, mano. Go for the jumper. He bricked it. Vacilar, not sure how he missed that one. EJ, you think he actually understands the whole concept behind basketball? Not with that ugly shot, Ian. Ah, como assim, mano? Quick handle. Errou. What happened there? Roll, baby, look at that finger roll there. In there, sharing the rock. Fires up the jump shot. Cooker on display. Lays it in. Quatro.
gonna haunt him forever. Offers up the jumper. Did he drop soda into his controller? This thing's not working. Yeah, it's a glitch in there. Oh, that's slick with the crossover. Crosses to his teammate. Fires the jump shot. He bungled that one. I hate you. EJ, is there any chance the button on his controller is stuck? That's a good one, dude. Man, this has been one-sided on the boards. The layup is good. Ixi, a hora que eu pegar, tiozão, é 3 pontos, mano. Não deixa eu pegar a bola, não. Não dá. Goes for the jumper. That's a clunker on display. Ooh, ankle breaker. Here he goes with another jumper. A three? Yes! Falei, mano. Shoot the jumper. You need lessons. Cheeks. Here we go. Top, mano. Como é que não tá indo bem, mano? Ah. Goes for the jumper. Nossa, caiu. Hold for the jumper. That one's gonna haunt him. You schooled them in the. Oh, he just laid a brick. Toma, chupa essa manga. Esse cara jogou bem, mano. Também mais um pacote, pá. Top. Continuar. Agora é a final, mano. Final é embaçado. Carmelo Anthony, Derek. Rose, Dark Rose. Mano, eu gostei dessa dupla aí. Eu vou de novo com a mesma dupla. Sem maldade. Mano, muito louco. Ele lembra o NBA Jam do Super NES. É a mesma ideia. Dupla contra dupla. Joga um contra o outro, ou os dois no mesmo time. Só que aqui em 3D, mano, muito bom o jogo. This is it. The game we've been waiting bem for. Feito, mano. These teams have outplayed all others to jogo get massa to this aí point. Pelo valor. Eu acho que thing. Poderia ser um pouco menos. Acho que R$19 acho que estaria bom, né? R$39 eu acho já um pouco caro. Eu acho que esse jogo assim não tá no nível de, por exemplo, um Rocket League, tá ligado? Mas é um jogo bem louco, assim, mano. Na hora que aparecer uma promoção, eu vou comprar esse jogo pra eu ter esse jogo. Bem legal, mano. Eu tô jogando agora via Game Pass, né? Ele tá no Game Pass. Let's start this game. Errei. Quick hands. Os caras, duplinha. Duplinha. Nossa. Jump shot. First point of the game. Ah, fela. Bora, mano. Sou mais nós, mano. Sem maldade. Maurice Cheeks. Lá. In your face. Ai, pegou. Os caras largam. Shake into his
parkour. Oh, he jacked the rock. Beautiful crossover. Slams it down. Estou com bala de fogo, mano. Eu vou logo meter de três só hora que pegar essa bola aí. Mello. He's breaking ankles. Isso daí não tem nem onde você quiser, se dá onde você tiver, você joga que você acerta. Essa é monstro. Yo-yo's the dribble with the crossover. Vamos tentar uma de três aqui? Quase. Vamos ser sapo, né? Vamos fazer de dois. Garantido. Goes down. Carmelo Anthony feeds it. Swiped. The flush. Shaping up to be a blowout. Ih, já tô com uma bolinha já. He pulls it down. Boa. And puts it away. Passes it off. Dude, you're worse than the beginners. Ah, isso é beyond the arc. Carnival também. Mas da hora. A missed opportunity there. Look out. Errou. For the brick. É nossa, mano. Bora. Not his finest moment. Como assim? Oh, he bricked it. Strips it away. Hide your valuables. He's on a tear. He bungled that one. Lays it in for two. Hello. Mello. Too nice. With that crossover, you could call him the chiropractor. Break out the butter for that finger roll. Ooh, that finger roll looks nice. Nossa, tem 1:40 ainda. Sharing the ball. Caralho, é mais tempo. That's a clunker on display. We are seeing a masterclass in the art of rebound. Unstoppable with that crossover. Posso ficar marcando toca não, mano, e errado. Tentar jogar meio seguro aí pra fazer esse ponto, tá ligado? Nothing but nylon. Up the jumper. Stays out of trouble with the crossover. Oh, he bricked it. Pegou rebote. You know, they're doing wonders with corrective lenses. Ah! Ixi. Olha os caras chegando. Over his cheeks. Passes it.
That's good. Carmelo Anthony. And nobody home. Turnover. Sweet move on the crossover. We just witnessed a public spanking, baby. Corporal punishment. Pacote, mano. Top. Acho que eu abri outro mundo ali, spa. Abri o torneio de Tóquio, mano. Olha lá. Olha lá. Mais pacotinho. Por que será que tá 3 de 4 ali, sem maldade? Eu tenho que fazer uma ponte aérea no jogo depois. Entendi agora dos troféus. Tem jogadas específicas que você precisa fazer durante a partida, tá ligado? Massa. Vamos abrir um pacote aqui, ó. Eu acho que eu tenho alguns, mano. Um, dois, tem quatro, ó. Então vamos abrir, mano. Querendo ou não, são mais 20 jogadores, mano. Top. Dallas, Portland, Seu Tango. Walker, Seu o Houston Rockets. Da hora. Será que tem algum BR, mano? Alguém sabe dizer aí? Você sabe aí, deixa aí nos comentários aí se tem jogador brasileiro nesse game aqui. Ia ser massa, né? Principalmente a galera que... Oh. Nossa, eu tirei um Epic. Kevin Durant. E o Legend, mano, Rick Barry. Da hora, hein? Nossa. Gold State Warriors, mano. Será que tem o Michael Jordan aí? Lendário, será? Você é louco, hein? Ah, o Nenê, mano. Olha lá. Pode crer. Acabei de ver aqui, ó, o BR aqui, ó. Massa, mano. Esse cara é da minha cidade, tio. Louco o bagulho. Repetido. Nossa, que louco, mano. Que louco. Memphis eu não tenho nenhum ainda. O Detroit Pistols também não. Toronto Raptors também não. Washington Wizard também não, mano. Ah, é, mas quase todos os times eu já tenho um jogador pelo menos, ó. Da hora, mano. Massa. Tem essas paradas aqui ainda que também eu não sei o que seria. Vamos. Aqui tem... Ah, é jogador, ó. Louco. Não tem nenhum dele, é do...
Seattle Supersonic. Louco. Torneio, agora a gente vai no torneio da... Faça três cestas de três em um jogo. Ah, moiado, hein? Vou tentar. Aquele tio lá, mano. Aquele tio. Tem que fazer três cestas de três pontos, mano. Que fita. It's tournament time, round one, and we are at the playground. Olha que da hora, quadrinho de Tóquio. 16 teams enter, and one takes home the chip. First score. Somebody help him. Yo-yos the dribble with the crossover. Look out! That's a brick. Smash! Oh, esse cara tá moiado, hein? Nossa! Esse cara com bola de fogo. Joga daí, mano. Ah, tá de brincadeira, tio. Vou dar uma parada aqui rapidinho, galera. Bora continuar, foi mal aí. Rapaz. Fires up the jump shot. Nossa. Oh. Drained it. Só jogadinha a mais, hein, mano. 10-2. Goes with a leaner. Errou. Oh, that's some weak sauce right there. Yes, count that bucket. Nota, nota tinhola. E essa música brisada, mano. Pulls it down and puts it away. That touch there, a beautiful finger roll. Ooh, ankle breaker. 10-0, bagulho. Beautiful play with the finger roll. Ooh, hitting the concrete. Paul George. Fires up the jump shot. Here we go from three-point range, the other side. Bottom of the net. Ah, here he goes with the kick out. Ficar, né? Vacilei no bagulho. Some people blame the game. I blame the play. Cheeks. How did that one go down? By one for the easy layup. Oh, the humiliation. They came, they saw, they crashed the ball. Nossa.
3. Paul George. Completo, pelo menos. The grab and the slam. A disgusting shot. Mentira, foi certinho o bagulho. Stretching the D with the 3. I did not expect full domination like we're seeing here. Oh, he tried to knock him down. What happened there? Paul George. That was a missed opportunity. Better luck next time, baby. Gostei desse magrelo, não, mano. Esse magrelo tá osso. Valeu aí, brother. Não, vamos continuar. Porque eu preciso trocar de jogador, mano. Tá osso. Olha lá o Nenê, mano. Olha, tem vários já do Houston Rockets, mano. Louco, né? Esse ponto, cara, é monstro. Bloqueio, cara. E o Nenê? 3 pontos ele é ruim, 2 pontos ele é bom. Bloqueio, mais ou menos. Vamos pôr ele, né? Vamos ver qual... Vou pôr o parça dele, mano. Vai ficar louco. Eu, uma coisa assim, eu percebi assim que é bom sempre dar uma equilibrada. Não colocar sempre 2 jogadores baixo e também não 2 alto, tá ligado? Eu acho que tem que colocar 1 alto e 1 baixo ali, porque pelo menos um tem a velocidade e o outro tem esse lance do... Da altura, do bloqueio e tal, mas eu acho que aqui não vai adiantar muito, porque eu acho que os meus devem ser mais ou menos a mesma altura, se eu não me engano, pelo que eu vi ali. Olha lá, mais ou menos iguais, tá vendo? Mas vamos aí, vamos ver o que vira. Opa! Quick handle! It's rebounded inside. First score. Primeiro é nosso. Jack the run. Goes for the jumper. Ooh, that's nasty. Above the rim, the finger roll. Caramba, mano. Nowadays they call that the jelly roll. What a crossover move. Nothing but the bottom of the net. Goes for the layup and the finger roll. Que usa aquele lá enterrado ali. Ai, só. Trick happens. He goes for the jumper. Not what he had in mind. Ah, esse aí eu não soube usar não, mano. Feito isso, pau. George. He
finesses the layup with the finger roll. Snug. Stolen away. He's been mugged. Arrest this. Jump shot? Not what he had in mind. Fuck it. Off. He's breaking ankles. Offers up the jumper. It's good. Looking for his other player. Shoot the jumper. A missed opportunity there. Ah. It's raining threes. Yes, I'm off. Give me that. De novo. Ah, não tem ideia então agora. Paul George. Swatted away. Here he goes with another jumper. Cleans the glass. Come on. Wow, what a performance. It reminds me a little bit, EJ, of my days on the basketball court. Ora, mano. Aí, pacotinho. I could dominate. Só vem pacotinho pro pai, mano. Ah, olha lá, execute 4 enterradas espetaculares em um jogo. Vamos ver se, né, consegue, né? Só não manjo fazer a ponte aérea no negócio. Ponte aérea ainda lá, eu sei lá na real, né, como que, porque na verdade a ponte aérea você precisa ter lá com os dois jogadores, se eu não me engano. We have reached the quarterfinal round. The level of play we saw in round one was world class. Absolutely outstanding. I'm expecting bigger things to happen here, Ryan. Não peguei não. Quick hands. The first points on the board. Fires the jump shot. He cleans the boards. Stop. Connects. Jumper. Way off the mark. Look out. That's a brick. Beautiful crossover. Fires up the jump shot. Count them. Larguissimos. Offers up the jumper. Splash. Jordan! Here he goes with another jumper. For two, got it. Nobody's home. Jump shot. The shot is good for two. Oh, that's slick with the crossover. On a rack attack. Baby.
on him. That was a missed opportunity. Shoot the jump up. Yes! Count it! Finger discount. Offers up the jumper. Got it! Trifecta! Jordan. Oh, soaring like an eagle! That's my name. A missed opportunity there. Ankle breaker. That's a clunker on display. These guys just came in and controlled the glass. Goes with a leaner. That one's gonna haunt him. Have you considered using a disguise? Aí, galera. Esse foi o jogo de hoje aí, ó. NBA Playgrounds. Você encontra na live aí por R$39 ou também está disponível aí no Game Pass aí. Espero que vocês tenham gostado. X-Leos, vou ficando por aqui. Até uma próxima. Lado Verde, pega nós e fui.